Na sua programação da TV Mirante, hoje, 6h20 da tarde, é Tempo de Amar. Em seguida, as notícias no JMTV 2ª edição. 7h30 é hora do Jornal Nacional. Logo depois, tem Pega Pega. E ainda, O Outro Lado do Paraíso. Hoje eu vou falar sobre locução para TV, locução de cabine ou voz padrão para TV. Oh, oh, oh. Bem, muita coisa mudou no cenário da TV no Brasil, principalmente pelas novas tecnologias. Você sabe que hoje a TV é digital. O som melhorou, tudo melhorou, né? Tudo melhorou. E o que, que precisa hoje? Um locutor? Uma boa interpretação, uma boa dicção, uma boa cadência na locução, e muita coisa aconteceu e mudou esse mercado. Antigamente nós tínhamos os locutores com aquele vozerio, aquele vozeirão que falava, né? Aquela voz impostada. Hoje você não pode perder, logo depois do Fantástico. Bem, isso parece-me que acabou. Mas será que acabou mesmo? Sim. Hoje você tem grandes emissoras, a Rede Globo Televisão tem 3 ou 4 locutores oficiais. Tem uma voz feminina, uma voz um pouco mais jovem, tem o nosso... Vai seu! Mas as surpresas não param. 2007 ainda tem muito mais. Novos projetos já estão em fase de produção. E olha o que vem... Dirceu Rabelo. Cara, eu sou fanzaço do Dirceu. Rede Globo, por favor. Cara, vocês têm que fazer uma entrevista no Jô Soares, né? Não tem mais Jô, né? Não tem mais Jô, ok. É, não tem mais Jô, então você tem que fazer uma entrevista no Bial com esse cara. Esse cara é o mito da voz, Dirceu Rabelo. O que eu acho mais louco do Dirceu? Eu acho mais louco desse cara que tem mais de, acho que mais de 40 anos como locutor da Rede Globo, é que esse cara, ele tá se reciclando sempre. É, se você pegar as locuções da década de 80, década de 90, é diferente. Agora você pega as locuções de 2000, tá diferente. Agora você pega as últimas locuções dele, eu não sei se alguém tá dirigindo o Dirceu, porra. Dirigiu o Dirceu, cara. Será que existe alguém que tem... Não desmerecendo os diretores? Por favor, por favor. Como que você vai... Como que você vai dirigir um mito? Como que você vai dirigir um mito, cara? Mas o Dirceu... velho, a locução dele tá... Tá o ápice, Dirceu Rabelo, velho. Você não tem noção quanto você inspira, quanto você é um cara inspirador. É esse. Esse é o nome, Dirceu Rabelo, locutor da Rede Globo Televisão. Bem, Dirceu tá aí com aquela locução super impactante, aquela locução alegre, que cativa realmente, principalmente quando você ouve a voz do cara, você fala, meu, é de arrepiar, principalmente nas chamadas de cinema. Então é isso que eu estou falando. A Rede Globo de televisão, as outras emissoras também já perceberam que o que vale mais é deixar a voz interpretada, mas ao mesmo tempo natural, que não seja aquela voz impostada, como eu falei anteriormente. Bem, isso já aconteceu alguns anos atrás. Isso aqui não estou desqualificando os locutores. Como eu disse, é tendência de mercado. Pode ser que daqui a alguns anos volte a ter as vozes mais impostadas, aquela coisa toda, né? Que nós somos locutores, nós que trabalhamos com a voz, temos capacidade total de fazer esse tipo de vocal. Mas hoje se pede locução um pouco mais natural, se esse é o nome. Você vê algumas chamadas de novela onde atores estão fazendo essas chamadas. Você vê uma voz um pouco mais jovem nas chamadas. Hoje eu sou a voz padrão da TV Mirante, que é afiliada da Rede Globo em São Luís do Maranhão. Eu já gravo para Mirante há mais de 5 anos. Quero aqui agradecer de coração a oportunidade, Macau, que me deu uma oportunidade incrível, também a Samira, que não está mais na Mirante, mas foi uma pessoa, assim, uma chave fundamental para que eu pudesse entrar na TV Mirante a fazer os voice-overs, fazer as chamadas. Eu agradeço muito essa oportunidade. Porque eu lembro lá atrás, em 2010, quando eu fiz o meu teste na TV Record, um teste que me convidaram, o Marcelo Caetano, que era naquela época um diretor de programação da TV Record, me chamou, fiz o teste, infelizmente não passei, mas pô, ficou na mão ali de um grande locutor, do Doni, que era da Globo e foi para a Record, e para mim ali foi um grande aprendizado. Eu realmente não estava preparado naquela época para me tornar a voz oficial da TV Record, mas cara, hoje eu estou fazendo
afiliada da Rede Globo, muito feliz e fazendo aquilo que eu gosto, fazendo com amor, fazendo com tesão. E realmente, cara, eu gosto muito disso. Gosto muito de fazer locução para televisão. É, eu acho que é as chamadas depois de montada fica sensacionais e é isso que a emissora perde. Eu tenho aqui, ó, um texto que eu recebi da Mirante, que se chama Da Escalada. Eu gostaria de fazer aqui do jeito que eu estou fazendo, com o meu tom de voz, com a minha interpretação, porque eu acho que imitar o inimitável não há necessidade. Eu admiro o Dirceu Rabelo, há alguns anos atrás eu queria imitá-lo, mas aí, poxa, eu não sou o Dirceu, eu sou o Nando Pinheiro. E eu acho que cada profissional tem que assumir a sua própria identidade, cada profissional tem que realmente se dedicar para ser também um grande profissional e levar o seu nome ali, porque tudo é um ciclo, galera, tudo é um ciclo. Hoje é o Dirceu, amanhã pode ser você. É só acreditar nos seus sonhos, é só correr atrás que você vai conseguir. E eu tenho aqui, então, chamadinha. Sempre gravo, chega o texto, então vou fazer aqui para que você possa conferir. Na sua programação da TV Mirante, hoje, 6h20 da tarde, é Tempo de Amar. Em seguida, as notícias no JMTV 2ª edição. 7h30 é hora do Jornal Nacional. Logo depois, tem Pega Pega. E ainda, O Outro Lado do Paraíso. Bem, você viu que foi uma locução mais jovial, mas é com o meu tom vocal. E, poxa, eu acho que fica bem legal assim. Mas eu poderia fazer assim também. Na sua programação da TV Mirante, hoje, 6h20 da tarde, é Tempo de Amar. Em seguida, as notícias no JMTV, 2ª edição. 7h30 é hora do Jornal Nacional. Logo depois, tem Pega Pega. E ainda, O Outro Lado do Paraíso. Vamos fazer aqui como eu fazia anteriormente, um pouco mais impostada. Na sua programação da TV Mirante, hoje, 6h20 da tarde, é Tempo de Amar. Em seguida, as notícias no JMTV 2ª edição. 7h30 é hora do Jornal Nacional. Logo depois, tem Pega Pega. E ainda, O Outro Lado do Paraíso. Bem, vamos tentar de novo agora? Fazer isso mais natural, como se eu estivesse conversando com a dona de casa que está assistindo a televisão, que está vendo ali as cartelas passando. Vamos lá. Na sua programação da TV Mirante, hoje, 6h20 da tarde, é Tempo de Amar. Em seguida, as notícias no JMTV 2ª edição. 7h30 é hora do Jornal Nacional. Logo depois, tem Pega Pega. E ainda, O Outro Lado do Paraíso. É isso. Algumas emissoras já estão adotando esse tom de voz um pouco mais natural, um pouco mais conversada, do jeito que eu estou fazendo aqui com você. E outras adotam ainda pela voz um pouco mais impostada, um pouco mais pontuada. Vou tentar fazer de novo aqui, eu não me contento só com 3-4 gravações. Na sua programação da TV Mirante, hoje, 6h20 da tarde, é Tempo de Amar. Em seguida, as notícias no JMTV 2ª edição. 7h30 é hora do Jornal Nacional. Logo depois, tem Pega Pega. E ainda, O Outro Lado do Paraíso. É isso. Espero que você tenha gostado. E aquilo que eu sempre digo nos meus vídeos. Cara, você pode tudo o que você desejar. Basta você ter autoconfiança, mas não pode ser prepotente. Não, muito pelo contrário. Você tem que, olha, eu posso, eu quero, eu consigo, mas tem que estudar, tem que gravar, tem que ouvir, tem que ler de novo, tem que gravar novamente. Ouça mais uma vez. Então não se contente. Poxa, eu tô bom. Não, estamos em constante evolução. E o que vai definir que você entre numa emissora de televisão é apenas uma coisa, chamada oportunidade. E tem inúmeras oportunidades surgindo no mercado. Basta você estar autoconfiante e preparado para os testes da vida. E se você receber um não, como eu recebi, cara, não tem problema, porque sempre haverá oportunidade para quem busca oportunidade. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.